Olá, amigos da Escola de Salgado! Mais um vídeo campeão para o nosso canal e hoje eu vou fazer um delicioso pãozinho lanche, pessoal. É com massa de batata doce, isso mesmo, massa de batata doce recheada com um recheio aí é delicioso de carne seca, muito macio, muito fofinho. Que com certeza pessoal vai fazer maior sucesso aí, ou no seu Face venda aí, na sua estufa para vender, ou mesmo aí para você fazer para o lanche. Olha que maravilha! Vale a pena você fazer essa massa, esse salgado. Que olha, muito bom! Delicioso mesmo. E os ingredientes que nós vamos usar para essa receita, pessoal, são: meia colher de sopa de sal, um ovo inteiro, três colheres de sopa de margarina, 10 gramas de fermento biológico seco, Duas colheres de sopa de açúcar. É, 200 gramas de batata doce, tá, pessoal? 200 gramas de batata doce. Meia xícara de leite. Meia xícara de leite. E aproximadamente 600 gramas de farinha de trigo de boa qualidade, tá? É essencial ser uma farinha de trigo de boa qualidade. Vamos lá ao nosso modo de preparo. Bom pessoal, vou colocar no, no meu bol aqui já o leite, o fermento para hidratar. Já vou colocar o açúcar e os ovos. Com isso, o nosso fermento está hidratando aqui e eu estou colocando os líquidos, ok? agora pessoal olha a batata eu amassei ela bem amassadinha isso já facilita na hora aqui de mexer vou diluir ela nesse creme aqui e já junto com a margarina pessoal esse pãozinho fica delicioso muito fofinho pessoal muito macio é uma massa saborosa Bom, acrescentei o sal aqui, é uma massa muito saborosa, pessoal, e um pãozinho diferenciado, tá? Agora nós vamos acrescentando aí o trigo aos poucos, até que ele esteja no ponto aqui para começarmos a sovar ele aqui na bancada. Eu vou colocando o trigo aqui. Bom, pessoal, o trigo nunca tem uma quantidade certa, tá? Porque... É, existe aquela diferença que eu sempre falo nos meus vídeos aí de trigo para trigo Uns são mais úmidos, outros mais secos, entendeu? Então é aproximadamente 600 gramas de farinha de trigo Eu usei é, 600 gramas nessa receita aqui, tá? Você pode usar um pouquinho mais, um pouquinho menos Sovei, pessoal, por aproximadamente 10 minutinhos, tá? Olha, veja que a massa tá... Uma massa molinha, mas não está assim, grudando na bancada. E tá bem clarinha, bem fofinha. Olha. Vou deixar ele descansar aí por aproximadamente 20 minutos. até ele dobrar de tamanho. Olha como encheu. Ficou fofinho. E olha, pessoal, que massa maravilhosa que fica. Uma massa muito fofinha mesmo. Maravilhosa massa. Olha. Você vai soltar ela, porque agora nós não vamos fazer como de costume, é, vamos tirar aqui o ar desse pãozinho não. Eu vou aproveitar esse ar aqui para poder abrir ele nas mãos, tá? Olha. Só vou separar aqui as linhas. Pessoal, dá de 14 a 15 pãezinhos lanches desse aqui, tá? Olha. Eu vou dividir já. Tô medindo aqui, pessoal. Em, em cada rolinho desse, aproximadamente quatro dedos, tá? Olha, é muito, muito fácil. Ele é tão fofinho que você abre nas mãos, olha. Vou colocar uma bolinha de mussarela. Você pode estar tá colocando requeijão ou até mesmo a carne seca pura. Ora, você vai apertar as pontas embaixo e jogar a costura para dentro. Pessoal, é rápido que eu, que eu faço aqui, mas você pode estar tá repetindo o vídeo aí que você vai pegar é muito facinho de fechar. Olha, coloca uma colezinha de carne seca, vai enrolar, olha, ela é tão fofinha que é fácil de você apertar as costura Joga, ele você faz um tipo um rolinho. Vou tirar o excesso aqui, olha, muito rápido pessoal, muito fácil de fazer esse pãozinho. Você pode estar tá variando os recheios aí, ele fica é muito gostoso a massa e você varia nos aí você vai ter aí um, um em outros sabores também para poder oferecer no seu face venda depois que você modelar todos os seus pãezinhos pessoal lembrando que nós não abaixamos essa massa ela já está fermentada então eu vou deixar ela aqui aproximadamente 10 minutinhos só e e, e já vou assá-las entendeu que ela já está fermentada aqui, você já recheou -se, todos os pãezinhos, ó. Eu vou só pincelar com gema e tá levando no forno, 200 graus, tá? Você liga aí com uns 15 minutos de antecedência. Olha aí, ó. 10 minutinhos que eu deixei, eles já ficaram bem cheinho, bem fofinhos, bem lindos. Olha. E aí, o forno 200 graus, você liga com 15 minutos de antecedência, vai deixar de 20 a 25 minutos, até que eles estejam aí bem douradinho. Vou dar um enfeite com orégano, você pode variar aí, orégano, uma salsazinha, um gergelim, entendeu? É, cabe muito bem. Olha, já estão todos maravilhosos os nossos pãozinhos prontos para assar. Aí você vai taçando e eu vou mostrar aqui como ficou depois de assado. Que maravilha, pessoal! Olha que maravilha de pãozinho, olha que fofinho que ele fica e delicioso também. Então tá aí pessoal, mais essa receita aí que com certeza vai ser campeã também na sua casa e no seu face venda aí, ok? Então pessoal, não esqueça de deixar o joinha lá para mim. Se puder compartilha qualquer vídeo do canal que já vai estar tá ajudando aqui e qualquer dúvida deixe lá nos comentários que eu vou estar tá respondendo aí com certeza. Então um abraço para todos e até mais.